Que não seja apenas louvores. Aleluia. Aleluia. Respire fundo, tenha calma nessa hora. Não é gritando que o problema vai embora. Não é a força humana que te faz vencer. É na fraqueza que Deus mostra o seu poder. Servir a Cristo não isenta sofrimentos, mas traz a paz que excede todo entendimento. Somente a fé será capaz de explicar todo o processo bem no meio desse mar. Quem te chamou pro outro lado atravessar, digo nesse barco, é só Jesus que faz chegar.